Deus não precisa matar o teu adversário para fazer você chegar onde Ele quer. Deus só precisa aterrorizar eles. Eita glória! Eita glória! Você levanta a mão para cima que eu vou profetizar. O Deus que tu serve e eu sirvo vai colocar você na mente de homens e vai aterrorizar outros. Deus está dizendo: eu vou terminar o